Buenas, pessoal, olha onde é que viemos parar. Vamos fazer um pequeno tour aqui, que a gente não vai ficar por aqui. A gente vai só fazer um videozinho aí, dar um alô para esse lindo local e vamos embora. Olha, esse aqui é o Rio Canoas. Aqui nós estamos num local muito bacana para fazer um wild camp. O pessoal faz bastante wild aí, olha. Já tem os locais, já tem as pedrinhas já, né? As churrasqueirinhas meia prontas que o pessoal faz, vai empilhando as pedrinhas. Ali tem um casal numa combinha aqui, ó, parados. Só tá nós e eles aí. Acontece que aqui era um lugar onde o pessoal fazia bastante wild camping aqui. Tem vários vídeos de alguns youtubers aí fazendo, chegando aqui nesse local e fazendo seus wild campings. Pois aqui é a famosa Pedra da Águia. Olha aqui que bacana. Lá em cima, parece a cabeça de uma águia. Não sei se dá pra ver, mas é bem bacana. E aqui tem uma ampla área verde, aqui é um sítio de uma pessoa, né, uma propriedade particular. E aí, depois de muito pessoal vir pra cá, era liberado e tal, não sei se dá pra ver aqui, fizeram uma cerquinha ali, ó. Eles fecharam e agora estão cobrando R$ 30 por pessoa a diária. Aí deu uma complicada, né, pessoal, porque aí não vira mais wild camping, né? Aí não é a mesma coisa. Então a gente vai fazer um videozinho, vamos tirar umas fotos e depois a gente toca para Urubici para ver para onde a gente vai. Muito provavelmente vamos seguir viagem rumo ao nosso próximo roteiro já, em direção aos lados da serra, daquela serrinha catarinense ali, em direção a Rio dos Cedros, Pouso Redondo, Rio Negrinho, Presidente Getúlio, Ibirama, aquela zona ali. Aquela zona que eu digo, aquela região. É muito legal, cara. Muito bacana mesmo. Muito bonito. Muito, muito verde. Muita água. Muito legal. Vem, vem, vem. Corre, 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 corre. Fix me. Crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid, if I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe, drowning. Um cânion ali pra cima, ali pra lá, ó, tem uma estradinha, mais uns 7 km, acho 5, é o cânion espraiado. Só que pra subir lá o pessoal já me botou medo, disse que é meio difícil, que tem carro que falta motor, não sobe. E aí hoje a gente já tentou subir no Morro do Parapente aqui em Urubici, já demos uma forçada na van, a van não subiu. Então, vamos passar, né?
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. Tá aí. Tá então, Pandora teve na Pedra da Águia. E agora vamos pra frente. Vai sair um chimarrão aí, dona? Não sei, fizemos aqui ou no posto pra se a gente pegar a chuva na estrada. Não, essa chuvinha logo ali já vai. Faz um mate ali enquanto eu vou tirar umas fotos. Essa turma aí já brincou, já correu aqui, hein, gurizinho branco? Olha a cara de à toa. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Vou tentar chegar aqui no meio do povo sem cair, sem se matar. Opa, tô dando água. Que top isso aqui, né? Que top, né? Muito legal. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes.